Bom, nessa videoaula que eu vou falar sobre como copiar mapeamento, ou seja, texturas dos objetos no CAD. Então, o que eu vou fazer? Eu vou ativar essa guia Weaver aqui de materiais, vou colocar o pino dela, deixa eu ativar aqui. Eu vou mudar aqui, né? Eu quero elíptica, então eu vou vir aqui copy. Olha lá, eu vou deixar aqui esse material aqui de uma elipse, vou selecionar esse objeto, esse, o botão direito do mouse, confirmo com Enter, tá vendo? Aqui eu consigo. Esse aqui não mostra, né? Aqui vou selecionar uma imagem, então não vai mostrar. Para mudar a escala aqui da imagem, aqui, como eu usei a textura, ou seja, o objeto blocos, vou vir aqui e vou dar um clique, ó, tá vendo? Aí vai carregar aqui, ó. Fazendo o update desse material que eu tava usando aqui, ó. Então, para mim configurar a escala dele, aí eu vou vir. Vai ser aqui, ó. No Concrete Image, Edit Image, ó. Olha lá, ó. Aqui eu já configuro o tamanho que eu quero. Vou aqui 0,5. Olha lá, ó. 0,25. Tá vendo? Vou fechar essa janelinha aqui. Aí eu configurei do formato elipse, tá vendo? Aí pra mim voltar isso aqui, eu seleciono esse outro objeto, vem aqui reset map, ó, tá vendo? Resetou. Ficou assim porque eu mudei a escala da textura. Se eu quiser mudar aqui, ó, pra cilíndrico, ó, vou em aqui, ó, selecionei esse outro objeto, como esse aqui já tá mudado, ó, olha lá, ó, dou um enter, tá vendo que mudou as linhas? Olha lá, as linhas ficou ao contrário. Aí, se eu quiser voltar, eu venho aqui normal, venho aqui em reset map. Olha lá. Se eu quiser no formato plane, olha lá. Então, eu vou selecionar esse com o botão direito do mouse. Olha lá. Ficou planado. Aí, para mim voltar eles, seleciono os três objetos novamente. Reset. As coordenadas do mapa, ou seja, da textura. Tá vendo? Essa videoaula é, na verdade, copiando objetos, né? Mostrando como copiar objetos. Aí eu vou só desativar aqui o pino, ó. Desativo o pino aqui. Vem aqui novamente, ativo o pino. Se eu quiser configurar a escala, só vir Edit, né? Primeiro tem que selecionar aqui o bloco que eu estou usando. Selecionei esse bloco, porque eu estou usando essa imagem bloco. Vem aqui no, na imagem, seleciono aqui, ó. Edit Imagem, ó, lá. Consigo ativar toda a escala, configuro toda a imagem, a posição, o grau que eu quero que fica. Aqui a rotação, tá vendo?